Brinque mais! Um mundo de imaginação! Soldado Jason! Soldado Jason se apresentando! Você me chamou, senhor? Jason, você sabe por que eu te chamei? Alguma nova missão, capitão? Alguma missão não, Jason. A missão da sua vida. Você conhece a Biblioteca de Alexandria? Sim, capitão. A grande biblioteca egípcia queimada há mais de 1000 anos. Exatamente, Jason. Aquela biblioteca guardava conhecimento inestimável. Mas um incêndio destruiu tudo. Só sobrou um único pergaminho. E nós precisamos dele. Ele está na caverna. O encontre. Deixa comigo, capitão. Use um de nossos veículos, Jason. Você deve seguir sempre ao norte. Eu estou com a minha moto, capitão. Ela sempre me acompanha em todas as missões. Boa sorte, soldado Jason. Será que o pergaminho está lá dentro? Eu preciso entrar. Está muito escuro aqui dentro. Minha nossa! Onde será que essa caverna vai dar? Onde será que está o pergaminho? Está uma bagunça aqui. Estou achando. Como será que vou fazer para encontrar esse pergaminho? Eu preciso cumprir a missão do capitão. Parece que eu estou vendo algo. Ué, parece um pergaminho. Não pode ser, não acredito. Este é o pergaminho que estava na biblioteca egípcia. Eu não acredito. Missão dada, missão cumprida, capitão. Minha nossa, o que é isso? Não, o teto está desabando. Não! Consegui recuperar o pergaminho. Vou chamar o capitão no rádio. Alô, capitão! Está me ouvindo? Parabéns, soldado Jason. Eu sabia que você era capaz. Muito obrigado, capitão. É um prazer completar mais uma missão. Você receberá mais uma medalha de honra ao mérito, Jason. Parabéns. Missão cumprida. Estou muito feliz de ter recuperado o pergaminho e orgulhoso de ter completado a missão. Volte em segurança para a base, Jason. Brinque mais! Um mundo de imaginação! Recruta, você sabe o que estamos fazendo nessas terras afastadas? Vamos construir uma base secreta. Exatamente, recruta. Muito bem. Mas, capitão, como iremos fazer isso aqui? Com a ajuda dos veículos Motor Go! Muito importante que essa base seja construída, recruta. Precisamos de um local remoto para guardar nossas descobertas. Mas eu tenho uma dúvida. Como andaremos nesse lugar tão complicado? Simples, recruta. Usaremos o quadriciclo Motor Go. Capitão, capitão! Eu preciso testar isso agora. É toda sua, recruta. Boa diversão. Capitão, isso sim é uma verdadeira máquina de guerra. Vamos nessa! Brinque mais! Um mundo de imaginação!
Soldado Rick, vamos! Precisamos inspecionar Perigolésia. Sim, capitão. Perigolésia não parece um lugar muito seguro. Eu sei, soldado, mas somos o batalhão armado. O dever vem sempre em primeiro lugar. Sim, senhor capitão. Vamos para Perigolésia. Vamos lá! Capitão, precisamos fazer isso o mais rápido possível. Soldado! Olha só! Um jipe! Minha nossa! Quem será que estava no jipe? Vamos ver. Batalhão, me ajude! Soldado, o que aconteceu? Eu nunca vi ervas daninhas tão grandes. É horrível! De repente surgiu um lagarto enorme e acabei capotando o meu jipe. Quando consegui sair do carro, tombei logo com essas ervas daninhas. Eu nunca vi ervas daninhas tão grandes. Eu vou te ajudar, amigo. Obrigado, capitão. Pronto! Pode sair daí. Obrigado. Muito obrigado, batalhão. Oh, meu Deus! O lagarto! Ele voltou! Uau, o que é isso? Ele não se aproxima. Deve estar estudando as suas vítimas. Ninguém se mexe. Sem pânico, pessoal. Isso é só uma granada para assustar o lagarto. Fiquem para trás. Vou lançá-la. Parece que deu certo. Obrigado, vocês me salvaram. Cumprimos o nosso dever, soldado. Agora vamos embora de Perigolésia. Estou com você, soldado Léo. Hoje o batalhão armado enfrentou Perigolésia. Para acompanhar nossa jornada em busca de um mundo melhor, se inscreva no canal e deixe o joinha. Até mais, soldado. Brinque mais. Um mundo de imaginação. Mais um dia servindo o batalhão armado. Ei, soldado! Olha o que eu vi! Ele foi se esconder na caverna. Capitão, o vilão está escondido na caverna. Eu vou descer. Vamos atrás dele. Eles estão fugindo por ali. Ótimo, soldado. Dessa vez ele não escapa. Rumo ao noroeste. Certo. Vamos lá. Ah, não. Como vamos chegar na caverna com o rio bloqueado? Suba no meu carro, capitão. Vamos, soldado. Chegamos! Com o poder do nosso veículo militar, preparar, atirar! Missão cumprida, soldado. Agora vamos prendê-lo. Eu te dou retaguarda, capitão. Vamos prendê-lo. A missão de hoje foi cumprida. Dê um like e se inscreva no canal para não perder nenhuma batalha. Conto com você, soldado. Philip, precisamos encontrar os 3 artefatos solares. Claro, capitão. Missão dada é missão cumprida. Brinque mais. Um mundo de imaginação. Eles são a chave para a paz mundial. Devemos iniciar a missão imediatamente. Avante para a caverna, capitão. Preciso ter muito cuidado ao pisar aqui. Nossa, essa caverna é muito grande e vazia. Aonde será que estará o primeiro artefato solar? Uau! Estou vendo algo! Mas
Como iria chegar lá? Oh, uma alavanca! Será que devo puxar? Bem, acho que não tenho muita escolha. Ah! Oh, meu Deus! Que isso? Anteriormente em Batalhão Armado, soldado Philip foi em busca do primeiro artefato solar. Ele encontrou uma pista em uma caverna antiga, mas ao puxar a alavanca, o chão passou a tremer. Será que ele vai sobreviver? Brinque mais! Um mundo de imaginação! Ufa, achei que tinha chegado a minha hora. Bem, sem medo, vamos lá. Batalhão Armado, ao dever! Difícil essa escalada. Olha lá, consigo ver. Consegui. Vou ver o que tem nesse baú e vou dar o fora. Um candelabro. O primeiro artefato solar. Hora de vazar. Agora posso dar o fora. Já estou com o artefato solar. Passe o artefato para cá. Nunca! Ei, volte aqui. Eu não consigo passar por essas pedras. Capitão, o primeiro artefato é nosso. Não fale muito alto, Philip. Ninguém pode saber disso. Segredo de Estado, capitão. Aliás, tentaram pegar o artefato, mas eu impedi. Ótimo trabalho. Agora se prepare, pois as próximas missões serão ainda mais difíceis. Estarei pronto quando o tempo chegar. Soldados, temos uma última missão para o ano. Mais uma missão, general? Estamos muito cansados, general. Brinque mais! Um mundo de imaginação! Soldados, se acalmem. Vocês não deixaram eu terminar. Nossa última missão é voltarmos para casa e ficar com nossas famílias. Naíba! Aí sim, capitão. Finalmente férias. Bom, soldados, vocês sabem que devemos cruzar o oceano. Então vamos logo para chegarmos antes do Natal. Mas, general, como iremos fazer isso? Ora, soldado, com o navio porta-aviões do Batalhão Armado. Vamos lá! Isso é uma verdadeira máquina. Sim, estaremos em casa antes do Natal. O que é isso? Um polvo gigante? Que bobagem! Foi só um tremor em alto mar. Improvável! Esse tremor é um terremoto! Se segurem! Eu nunca nadei tanto na minha vida. Nem eu! Eu nunca engoli tanta água! Mas cadê o general? Eu não sei. Nos perdemos dele. Vamos procurá-lo. General, cadê você? General! General, por onde anda? General, onde você tá? Ah, não! Meu querido general! O general... Eu ouvi os meus soldados choramingando? Eu ainda darei muitas missões para vocês antes de partir dessa. Ufa, que bom que o senhor está bem. Obrigado, soldados. Agora vamos. Nossas famílias esperam por nós. Vamos lá! Vamos nessa! Thank you.
Finalmente a carga secreta do batalhão armado! Brinque mais! Um mundo de imaginação! Não pode ser! A carga desapareceu! Soldado Lucas, eu vi algo terrível na torre de vigilância. Villain está fugindo pelo mar e ele está com a carga secreta. O quê? Não podemos deixá-lo fugir com a carga. Não se preocupe, soldado. Use o barco atômico. Claro, o barco atômico. Estou fugindo e com a carga do batalhão armado. Dessa vez, eu venci. Você já era Villain? Pare imediatamente. O quê? Como você chegou tão rápido? Desista! O batalhão armado sempre irá encontrar uma forma de te derrotar! Você precisa mesmo me entregar, soldado? Pense bem, abandone o batalhão armado. Venha comigo e eu te transformarei em um homem muito rico. É mesmo? Villain, acha que consegue me corromper? Nunca! Podemos vender a carga secreta e ficarmos bilionários. Por que você está com um megafone? Neste barco, todas as coisas são atômicas. Hora de você enfrentar o poder do som. Megafone, ativar! Você nunca conseguirá corromper o batalhão armado, Villain. Agora venha para cá e não tente nenhuma gracinha. Raios, você destruiu meu barco. Tudo bem, tudo bem. A carga secreta está recuperada. O que tem nessa carga secreta? É o elemento químico que faltava para criar o remédio contra a maldade que assola o mundo. Agora podemos curar Villain e todos os outros vilões do mundo. Brinque mais nas lojas americanas!